Estamos chegando com o Alterosa Esporte nessa segunda-feira de muito... Boa tarde, Leozinho. Boa tarde. Bom dia. Desculpa, Léo. Cheguei atrasado porque... Você tá chegando com trombeta, por quê? Não, Léo, eu tenho que presentear um amigo que eu tenho na bancada. Se tem uma pessoa que gosta de Dario José dos Santos, sou eu. Bacana. Isso aí é o quê? Porque eu quero te presentear. Você não merece a tristeza, você atleticano, não merece a tristeza que vocês estão vivendo, não merecem. Então eu quero presentear meu amigo, vem aqui, majestade, por favor, majestade. Vai lá, Dadá. Vem aqui, o plebeu está te chamando. Eu sou um plebeu perto de um rei. Majestade, eu quero condecorar Vossa Excelência com uma faixa. Você não falou que você era sempre, tinha muitas faixas, né? Tal. Então, eu vou condecorar você com uma faixa de... Abaixa a mão, por favor, majestade. Que é vice-campeão do primeiro turno. Você já recebeu meia estrela de campeão do primeiro turno uma vez, das minhas mãos. E agora, como não foi campeão do primeiro turno, mas você é vice-campeão... Eu não gosto de violência. Tá certo? Eu não gosto de violência. Mas, eu sou seu amigo. Pra te dar um negócio, não? Os caras na mão grande... Aí, tá bem, rasguei até a mão grande aqui, ó. Essa mão grande tá sendo tão usada no Campeonato Brasileiro que ela tá até desgastada, né? Daqui a pouco a gente vai saber a bronca da bancada democrática por causa do apito. E eu por causa do futebol. Tô triste. Não entrei no campo, tudo desorganizado e o árbitro também prejudicou a América. A gente vai falar tudo hoje. Tô chateado. Por causa disso, teve tramela na bancada democrática. O América tropeça. 3-0 pro Botafogo e eu quero um ingresso que tá aí na promoção, Léo, porque eu vou no Independência. Eu vou. Mentiroso! O Coelhão, ele vai ganhar de 2-0 do Botafogo. Com a América. Botafogo 2-1. Vai perder de pouco. Perder de pouco. 2-1. Botafogo 2-1. Vai perder de pouco. Ai, aê, Serginho! Deixa eu te falar. Que? Posso descontar no seu que você a raiva que o Serginho me faz? Não, vai descontar nega, nem então em mim, espero, não. Ué, depois do intervalo, fica aí que a gente volta com o Dadá Mão Grande, Tonezinho na bronca. E eu invocado também com o Cristiano. Caramba, fica aí. Dadá, maravilha, a torcida atleticana em Chapecó estava com aquela expectativa de recuperar a liderança. Thiago Borges vai contar o que aconteceu lá. Teve isso aí que você está segurando? Então, aqui, eu estou na mão grande aqui e eu vou também, de antemão já vou falar. A mulherada na rua está pedindo para mim falar do queixo no peito e o queixo no ombro. Está faltando isso. E da mão grande também. Eu vou falar da mão grande. E a toalha? Cadê a toalha? Então vamos ver o que aconteceu lá. Clima amistoso entre atleticanos e chapecoenses. Fora de campo, esse aqui é festa, animação. Nós temos que ter uma ideologia diferente entre torcida. Acabar com essa rivalidade de briga e tudo. Mas as provocações aconteceram. A gente é com bastante frigorífico aí na cidade, então vamos... Dá um jeito de penar o galo hoje. Só pega galo morto e despena, mas galo vivo não dá pra ele. É a confiança no time que tem demonstrado o equilíbrio. Torcida na maior expectativa e é galo doido, líder, campeão. O Atlético jogar o futebol dele não me preocupa não. Mas a noite não foi do galo. O time até que marcou, mas levou 2 gols em lances pra lá de polêmicos. O futebol caiu um pouquinho, a gente arriscou bastante nos últimos 2 jogos, né? Principalmente contra o Grêmio dentro da nossa casa, onde que a gente buscou resultado positivo. Hoje, com a menos desse primeiro tempo, a gente batalhou até o final, conseguimos o empate. No final,
uma decisão do árbitro. Ela acabou, né, validando o gol do Apodi, onde que na nossa visão ali dentro de campo a gente achou que ele levou com a mão. Contra a Chapecoense a equipe estava bem e ia buscar o resultado. Depois da expulsão dificulta um pouco, né, e os erros vêm atrapalhando, né. No jogo contra o Grêmio também a equipe se encontrava bem, pressionando a equipe adversária, né. Houve um pênalti também a nosso favor no primeiro tempo que não foi dado, nas mesmas circunstâncias dos outros jogos. Então a equipe está no caminho certo e a gente vai procurar canalizar todos esses erros, toda essa indignação, né, com trabalho, para que a gente possa reverter essa situação. O Galo liderou o Brasileiro por 7 rodadas, mas chegou à metade da competição como vice. A diferença para um líder Corinthians é de 4 pontos. Não era bem esse o planejamento, mas agora o jeito é correr atrás do prejuízo. Eu acredito, com certeza, o Galo esse ano campeão brasileiro 2015. Vamos lá, Galo! Vai dar uma outra estrelinha aqui, né? Bicampeão brasileiro. Show de bola. Bem, a bronca tá grande, né, Dadá? Mas a esperança não acabou. Não, né? O time do Atlético é bom. O que aconteceu... Agora, vou ser sincero, tá todo mundo querendo saber o porquê. É o culpado desse pastor macumbeiro aqui, que fez macumba contra o Atlético, que é isso, esse vibrantinho aí. Será que a culpa não é do apito ou do próprio time? Daqui a pouco a gente vai analisar os melhores momentos de Chapecoense e Atlético e também as polêmicas. O Atlético tá na bronca, diz que vai na CBF. E o Cruzeiro? Tá na bronca é não com o apito, mas é com o próprio time. Não, o árbitro olha pra gente e fala assim, não vou fazer nada, vou apitar normalmente. O que o cruzeirense queria era respirar aliviado. Por isso, antes mesmo da bola rolar, um pedido. É raça e apoio da torcida. A esperança é a última que morre. É, o time celeste até fez o coração do torcedor cruzeirense disparar em alguns momentos. Em outro, quem estava no Mineirão ficou até sem ar. O Cruzeiro tentou. Criou algumas oportunidades e nada. Com o momento ruim do time, que anda respirando na parte de baixo da tabela, poucos cruzeirenses no estádio. É reflexo, com certeza. Eu, pelo menos a minha parte, eu tô fazendo, se os outros não tá, né? Posso fazer nada. Calma, cruzeirense. Você não está sozinho no apoio e muito menos na busca por ares melhores. Somos Cruzeiro! É ruim, né? Mas a gente tá aqui pra torcer, né? A apoiar o time. Com certeza, hoje 3x0, Zerão. Só tristeza, tá difícil, não tá? Hoje é dia de mostrar que veio aqui pra ganhar. Tá envergonhando os sócios torcedores, envergonhando os pais de família que vem com os filhos, tá envergonhando a nação azul. E mais uma vez, a tentativa do torcedor em ver o Cruzeiro subir na tabela e respirar aliviado, não deu certo. Acho que não tem poupado nesse momento, tá todo mundo junto. Na derrota, na vitória, então acho que tá todo mundo correndo, todo mundo se empenhando. Agora, eles vêm mostrando satisfação, nós também não estamos nada contentes com o que vem acontecendo, mas eles têm o direito, eles pagam o ingresso, eles vêm aqui no estádio para cobrar mesmo. O time não está oscilando, o time está ridículo. Ele está ridículo, os caras não merecem jogar no Cruzeiro, não merecem receber o que eles recebem, nunca, velho. Os caras têm que pagar para a gente vir aqui e vir jogar bola. Parabéns. Falou tudo, tá certo. Eles é que tinham que pagar pra gente ir no estádio assistir essa cena de terror, esse filme de terror de 90 minutos, porque o futebol do Cruzeiro tá vergonhoso. Não, eu tenho que falar ali. Eu tenho que falar, o futebol do Cruzeiro tá vergonhoso, sabe? Não é questão de raça não, porque a gente vê muita correria, mas a gente vê sem nenhum objetivo, sem nenhuma finalidade, time mal treinado, time não tem um contra-ataque, não tem uma jogada ensaiada, sabe? Não tem uma pessoa de ligação, não tem uma pessoa de criação, não tem nada. Tá uma vergonha, viu? Doutor Gilvan, tá uma vergonha, tem que liberar o Alisson desse negócio de convocação de seleção, que é um dos poucos que tá salvando ao lado de Vinícius Araújo. Tem que liberar, tem que ir pra seleção brasileira nada não. Nesse momento é Cruzeiro, não é satisfazer vontade de Dunga pra ficar sentado em banco, não senhor. Tem que deixar o Alisson aqui. É isso aí. Tá certo? Muito justo seu protesto. Agora você não fica chegando muito perto da câmera, não, que o vídeo engorda as pessoas. Não, no vídeo não engorda, não. Ele é que tá gordo. A sua língua também. E penteando o cabelo pra frente igual o Zacarias. Não interessa, não. Só para esclarecer, o treinador da seleção brasileira sub-23, olímpica, né? É o Micali. Não, eu tô chateado. Mas pode, é toda farinha do mesmo saco. Mas pode criticar o Dunga também, que outra incompetente. Isso. Danada. O negócio é o seguinte, e no Horto, o que que aconteceu? Tadinho, casa cheia, festa da família, e vamos ver. Assim nasce o amor pelo time.
Rapidinho ele toca. Não só desse jeito que o Bernardo tá fazendo. Toca o coração. Vou tocar, gente. Depois de um convite desses, o amor multiplica. E quando se dá conta, crianças ou não, fazem uma confusão danada. Porque amor também é bagunça de sentimentos bons. E não escolhe a idade. Dois anos. Por enquanto o Bernardo só consegue calcular a idade dele. 2 aninhos. Não sabe que quando o Coelho chegou aqui para enfrentar o Botafogo, tava com 93% de aproveitamento como mandante. Um número alto igual o B tá aqui, né? E é Coelho, não é isso? Grita Coelho aí, B! Coelho! Mas o Coelho acabou dançando desta vez. O gol do Thiago Santos não foi suficiente para fazer as orelhinhas do mascote que o Bernardo imitava ouvirem só coisas boas. Elas escutaram a comemoração dos botafoguenses no gol de empate e depois de virada. Mas apesar da derrota, o B ainda pode ensurdecer muita gente com esse grito aí. A equipe jogou bem, todo mundo deu o nosso melhor. Agradecer a torcida que veio hoje aí prestigiar a gente. Espero que venha mais jogos, que precisamos muito dela. E o apoio do torcedor mostrou que assim nasce o amor pelo time. E a vida toca seu curso, como o Bernardo, que ainda não sabe que muitas vezes a vida é um ciclo. Mas já sabe que, pelo menos por enquanto, e apesar de não ter visto o Coelho ganhar neste final de semana, para a Série A, já está na hora de dizer. Coelho voltou! Só um menino lindo desse mesmo, não, americano, para me fazer fantástico, rir fantástico. Daqui a pouco tem análise do que foi o jogo e também do apito, que foi terrível. Nós vamos falar daqui a pouco. Mas teve outro problema também, né? Teve, Leopoldo. Eu quero reclamar aqui, ó. Tem dado a maior força para a diretoria do América, diretoria séria. Está fazendo muito com pouco dinheiro, mas tem que aprender a fazer grandes eventos, Leopoldo. Tá certo. A torcida, mais uma vez, foi humilhada. Eu não entrei. Eu, meus 3 filhos e minhas 2 noras. E minha esposa. Por quê? Tá aqui, Léo. Você tinha ingresso, Tomé? Eu tinha ingresso, eu tinha 4. Então. Certo? As mulheres não entravam. Você falou aqui que entravam acompanhadas com alguém com ingresso. Falei porque oficialmente o clube anunciou isso. E tá aqui no site do América. O América continua também arcando com os custos dos ingressos para as mulheres e as crianças de 12 anos, que terão acesso franqueados ao estádio. Uhum. Não fala quantidade, Leopoldo Siqueira. Não fala. Na sexta-noite, sem a gente saber, porque eu não fiquei sabendo, eles limitaram o número de mulheres. Aí eu chego lá 3:30, cheguei cedo, 1 hora antes, com a minha esposa e as minhas noras, e elas foram impedidas de entrar, como centenas de mulheres lá fora. Ou seja, tudo errado. Abriram o lado da Ismênia Antunes toda para o Botafogo. Por que diretoria americana? Por que isso? Deixasse a Ismênia para nós também, e atrás do gol para os botafoguenses, ninguém faz graça com a gente lá fora. Esses dias o Atlético nem um ingresso teve lá em São... No Itaquerão, no Itaquerão. Né, por que a gente faz graça? Agora é cheio de americano de fora e cheio de botafoguense lá para dentro. Pelo amor de Deus, os visitantes, tudo errado. Os independentes ficam no chiqueirinho, né, que a gente chama lá de cima, né, ao lado da cabeça. Mas o Botafogo ficou lá na bola. Ah, Botafogo teve um lado todo para ele, pelo amor de Deus. Ó, gente, mulheres e crianças voltando para casa, como aconteceu com a família do Toledo, é um absurdo. Mas centenas, Leopoldo, centenas, uma tristeza, E aí minha mãe brigou comigo, que eu queria já ir para a torcida do Botafogo para tentar assistir o jogo. Ela foi embora, uma confusão lá em casa. Acabou com o meu final de semana. Aí domingo eu passei tentando... Meus meninos já ficaram sabendo que a mãe foi embora, foram embora, que é confusão. Estou até hoje tentando resolver os negócios, que a diretoria do América me arrumou. Ó, às 19h33 de sexta-feira, a assessoria de imprensa do América, através do Carlos Cruz, enviou um e-mail dizendo que havia se alimentado. Não é assim, gente. É, hora ótima, Sexta-feira, está todo mundo à toa no computador esperando a notícia dessa. E aí, eu te pergunto, mesmo que as pessoas tivessem visto essa notícia, tinha tempo de comprar ingresso? Não. Porque eu queria comprar mais 3. Agora eu fui comprar meus ingressos na segunda-feira. Né? O Alencar até me arrumou 2 para 2 amigos meus que estavam lá. Eu comprei os meus na segunda-feira. Aí, como que eu ia comprar ingresso para as mulheres na sexta-feira à noite, meu povo? Não, não tem jeito. Era até às 17 horas com o valor de R$20. Justamente. Sábado já era 40. Mesmo dos 40 não tinha mais. Não tinha mais. Não tinha jeito de entrar. Então, ó, fica meu registro. Eu tenho todo o respeito pela diretoria americana. Mas contratem alguém que saiba organizar grandes eventos. Não dá para ser desse jeito, porque na hora de fazer a festa, a gente acaba ficando triste.
É, e quem tá fazendo a festa, infelizmente, no Campeonato Brasileiro é o time de São Paulo, da Maravilha, que pegou a liderança do Atlético e foi assim? Na mão grande. É? Eu vou mais, Leozinho. A arbitragem do Brasileirão tá sendo vestido por baixo com a camisa do Corinthians. Avaí, Corinthians, vamos ver se é isso que o Dadá tá falando. Tá aí o jogo, tá aí o André Lima fazendo 1-0 pro time de Santa Catarina. E o Avaí deu muito azar, porque o Cássio pegou demais. E aí o gol do Luciano, golaço. Pô, que golaço. O rapaz fez dois gols muito bonitos. Sem a bola cair, olha. Ó, lembrando mesmo, Brantinho nos bons tempos. Esse gol o Dadá não faria. Brantinho, se der um chute, cai e quebra a costela. O Luciano vai fazer o gol da vitória do Corinthians. Daqui a pouco a gente vai mostrar que houve um gol anulado incorretamente do Avaí. Estava 1-1 o jogo, Leopoldo. 1-1 o jogo. Então, com isso, Dadá Maravilha, a classificação do primeiro turno fica assim. Corinthians com 40 pontos, o Atlético com 36, Grêmio com 36, também com saldo de gols menor do que o do time mineiro, e o Fluminense compondo o G4 com 33 pontos. Cadê a faixa de vice-campeão que eu te dei? Cadê? Você tem que usar ela, tá aqui, ó. De vice-campeão, não. Vice-campeão do primeiro turno. Vice? É, uai. É vice. Aqui, ó. É bom. Põe aqui, ó, vice. Eu tô achando que o Atlético tá voltando pro normal dele. Aqui, Patinho. Pessoal, aqui, torcida do Atlético. O rei, um rei, passando essa vergonha. Eu estou acostumado a botar faixa de campeão. Aqui, acolá, onde seja. Olha o que ele está fazendo com o rei Dadá. Eu não mereço essa humilhação, não, gente. Ó, ele também tem uma... Um porcaria, eu fiquei nervoso. Vou virar a página da classificação. Mas peraí, você quer meu óculos, não? Vai matar o Dadá, maravilha. Não, não vou matar ninguém, não. A outra página da classificação aí para análise da bancada democrática, Cruzeiro. 14º com 22, viu, Brantinho? Ô, Luxemburgo, não é proibido ganhar de ninguém, não, viu? Não é proibido jogar dentro de casa com o time pra frente, hein, sem ser esse negócio de contra-ataque. Cruzeiro tem que jogar contra-ataque dentro do Mineirão, não, só. Nós estamos dentro da nossa casa, somos bicampeões brasileiros. E eu falei que o Goiás era um time bom, tá crescendo e vai chegar no Cruzeiro. Tá melhor do que o Cruzeiro, viu, Léo? Thiago Santos, América 3209-8001. Muito bonito gol, lançamento do Toscano. O Henrique Santos cruzou e o Thiago Santos, que foi um gol do Santos. Valeu, esse aí é o gol de ouro da semana. Chapinha, Boa Esporte, 3209-8002. Esse Chapinho tá fazendo gol todo dia, hein, Léo? É isso aí, gol da vitória sobre o ABC. Será que ele faz Chapinha igual o Vibrantinho? Ramon, do Tupi, 3209-8003. Série C, o Tupi vence o Guarani de São Paulo e é o segundo do Grupo B com 23 pontos. Ramon, Tupi, 3209-8003. Esse gol foi lindo, lindo esse do Ramon. Isso aí, vai... Arena Condá, Dadá e o Atlético. O Atlético, Dadá. Não, o Atlético teve posse de bola, mas não foi um time que desse confiança a gente de fazer gol. Podia até acontecer como aconteceu, mas não dava aquela confiança. O Atlético começou mal, assim, com o Chapecoense dominando, a gente está vendo. Falta. Falta por trás. Amarelo para o Luan. Justiça. Né? Justiça. Não justo, justo. O Marcos André Gomes da Penha, do Espírito Santo, acertou nessa. Vamos ver o desenrolar do jogo aí. Olha o passe, foi do Dato. Cadê? Foi atropelado pelo Léo Silva ali, foi falta mesmo? Não, foi falta, o juiz usou a regra, né? Agora eu acho que se fosse contra um outro time não seria expulso, Cadê? Isso é que a gente questiona contra... Aí, ó, bateu e o Luan adiantou muito. Nessa aí o juiz acertou. Não, acertou, acertou sim. O Luan tava quase na frente da bola. Tinha que mandar voltar realmente, né? Agora eu acho que talvez não tivesse sido necessário. Golaço, hein? Golaço. Golaço, ó. Mas que Santana. Canhão, hein? O Kleber Santana tá jogando demais, 900 cara. Megatons, Tulizinho. Esse volantaço aí de Chapecoense. Marcos Rocha correndo. Baixou ali na hora da cobrança? Baixou. É. O Marcos Rocha tirou a cabeça da bola, Leopoldo. Ai, ai, ai. Dadá, e no segundo tempo, o Atlético melhorou ou não? Não, o Atlético teve mais volume de jogo, mas perigo de gol mesmo, chances, claro, não. Teve que fazer um gol contra, né? Que esse aí pegou no back, por isso que não tá no gol de ouro, né, Léo? É verdade. É gol a favor do Atlético, mas foi do Neto contra, né? Vai pro gol contra de sexta. Mas o juiz deu pra quem? Neto contra. Neto contra. E aí, Dadá, essa falta, aliás, existiu e não foi marcada?
Não, esse jogo foi meio confuso, Leozinho. Eu tinha hora que eu baixava a cabeça, era exatamente no lance do Atlético. Nossa, aí, ó, o Apodi recebe, toca, domina com a mão. Nitidamente com a não, mão. Não, não, foi uma vergonha. Esses, agora, eu acho que o jogador tem que fazer exame de vista. O jogador do Atlético dá uma empurradinha nele, mas foi mal. Teve uma mal. Falta antes por trás do jogador do Atlético. Ele poderia ter dado ele falta, poderia ter dado mas falta. Foi mal. Daqui a pouco a gente vai analisar esse lance com mais detalhes. Daí esse lance aí foi alguma coisa? Nada. Não, muito ruim essa arbitragem do jogo do Atlético. Foi igual a do América também, nós vamos ver daqui a pouco. Muito ruim, agora o Atlético tá caindo, né, Dadá? Mano, sem o Giovanni Augusto, o Guilherme tá conversando fiado demais, mas não tá jogando nada. O Atlético caiu de produção também. Como eu não tô falando nada aí, Dadá, essa cabeçada aí que o rapaz deu aí, errou. Se fosse Dadá, era gol. Dadá, aí depois... Olha só, que jogada. A defesa ficou meio perdida ali, né? É, eu falei assim, essa coisa de time pequeno, perde 10 gols. Alguma coisa aí nesse lance? Nada, eu acho, nada. Nessa câmera, eu acho que o cara foi puxado. A não, arbitragem. Não, não nada, não. Vamos ver as explicações do Dátolo. Dá uma palavrinha rapidinho, Plano. Dá uma palavrinha rapidinho, Plano. Dá uma palavrinha rapidinho, Plano. Outro dia o Thiago tentou falar com o Leandro Damião e passou direto. Agora, Dátolo, ou o nosso repórter é muito azarado ou os caras estão em silêncio. Não, eu acho que eles não é o nosso repórter, os caras que não estão querendo fazer nada. Agora o Dátolo deu um passo para trás pro gol e para a expulsão do Leonardo Silva. Agora eu vou defender o Dátolo. A culpa não foi dele, não. Foi daquele preguiçoso, daquele analista, que estava parado lá na frente. O jogador, o atacante do Chapecoense já tinha que ter voltado. Ele estava lá parado, ô Dato. Ninguém. E também a camisa verde confunde com o verde do campo. Tá coitado bom. Do Dato. Vamos ver o que aconteceu no Mineirão, Vibrantinho? Não. Tem que ver, né, Léo? Infelizmente. 14.166 pagantes. É, e os caras tinham que pagar pra torcida aí, igual o torcedor falou. Ainda é muita gente ainda pra é muita, do Cruzeiro. Ainda é muita gente pra ver essa vergonha aí. Ó, torcedor, tá na hora de cobrar mais ainda. Temos que cobrar do Dr. Juvan, sim, porque isso aí foi o quê? Esse time foi montado por ele, então a responsabilidade é dele, tá certo? E outra coisa, Luxemburgo, não esquece que você tem aí a Arrascaeta e Gabriel Xavier e Marcos Vinícius também. Tem que lembrar disso aí também. E o Fábio salvando de novo, hein? Tem que lembrar disso aí também. Se não fosse o Fábio, ó, tô até ligado. O time não sabe jogar, sabe, de forma defensiva, essas coisas não. Se não fosse o Fábio, você estava junto com o Vasco, viu? Se minha avó tivesse bigode, eu ia ter quantos anos? Se eu fosse Eurico Miranda, eu contratava o Fábio de volta, que aí troca de lugar com o Cruzeiro. O Eurico Miranda contratou, foi o Jorginho, daqui a pouco ele vai ver o Vasco de novo. Bom, Cruzeiro, bom, Léo, pai, não teve perigo que foi de 0-0 gol nenhum. Jogo? Porque não teve perigo de gol nenhum. Não, Leozinho, porque não tem placar menor do que 0-0. Nenhum. O Chile, a quem tá falando? Mó chorão aí do Campeonato Brasileiro. Se desse pra ser menos um a menos um, ia ser esse jogo. O que você tá falando? Você perdeu a Independência, Toledo? Agora nós estamos vendo esse jogo. Não, eu quero falar de você. Vocês esqueceram o compacto pra analisar e estão conversando fiado. É, os caras conversando fiado aqui. Os dois perdem, ficam chorando da arbitragem e falar do Cruzeiro. Ah, então você tá também bom. Não tá tendo muita coisa pra falar, não. Né? Eu não tô tendo muita coisa pra falar, não, mas eu não tô chorando a arbitragem, não. Agora o Luxemburgo tem mexido demais no time. Você acha que isso pode ser o problema? Cada dia uma escalação diferente? Ele até tá tentando, Toledo. Só que tem momentos aí que ele tem que entender. Igual, por exemplo, Gabriel Xavier, por que não atuou? Por que o Arrascaeta também não atuou? Porque às vezes ele não deixa o cara pegar uma sequência. Pelo amor de fica Deus. O time inteiro não, mas sem o time é ruim, Toledinho. Infelizmente, o time é ruim, o time Toledinho, é fraco. Você conhece aquele ditado? É fraco. Pedra que muito se muda não cria limos jamais. O time é muito muda, fraco. Muda, não pega conjunto. Então a culpa não é do treinador. Não, também não, tem o culpa. O time sim. Não é tão ruim assim, não. A culpa não é minha, mas é do treinador e do doutor Gilvan. Olha o Fábio. Estão até jogando para trás, vou te contar. Vamos ver agora, direto, o que aconteceu na Independência. Aí, Leopoldo, agora sim. Como é que foi essa despedida, Valdir? A gente combina uma coisa e sai outra. E que não que foi tá Valdir. Tem alguém dormindo aí, e meu Deus? Não foi o Valdir Barbosa no Copacto do América, não, tá azar. 11.843 pagantes com problemas que as mulheres... Olha só, poderiam ter entrado muito mais, ô tristeza. Gostou do time, Toledo? Ô, Leopoldo, em virtude das contusões, né, dos jogadores que estão fora, foi legal. Olha o lançamento do Toscano. Uma coisa linda, linda. Marcelo Toscano,
o Henrique Santos, que eu não gosto do futebol dele, mas fez esse bom cruzamento. Eu acho que ele rende muito pouco, mas talvez ainda possa deslanchar, mas não tinha outra opção também, tinha poucas opções. E aí, ó, ele tem tempo de olhar a bola, de olhar o Thiago Santos. O Thiago Santos faz uma antecipação fantástica, é volante. Esse menino cresceu demais esse ano e o América faz 1-0. E vai bem no primeiro tempo. O América foi bem no primeiro tempo, até que o juiz, ó, aonde que ele viu falta ali? O Thiago Santos pisa na bola, ó. Olha lá, ó. Ah, Leozinho, covardia. Ah, eu tô com o Toledinho. O jogador do Botafogo se joga. E aqui eu vou dar uma bronca no meu ídolo. Sou fã de João Ricardo, mas goleiro do seu tamanho não pode tomar gol do lado que você tá, não, João. Me ajuda, João. Me ajuda, João. Mas tudo bem, foi uma pancada, não foi frango. Mas eu acho que pelo nível do João era para ele pegar. Foi um pouquinho de distração. E o América continuou batalhando, continuou melhor. No segundo tempo, deixava, é óbvio, os contra-ataques pro Botafogo. Até que essa, achei que foi falha do Robertinho. Ele fica olhando o cara da bola e não acompanha o Neilton, que passa atrás dele. Exatamente, olha lá. Quando foi correr atrás, já era. Ele, uma quica ele erra o posicionamento. O Neilton foi muito tranquilo ali para fazer. O América teve algumas chances ainda. A gente vai ver aí lances polêmicos também. No mínimo... Essa aí eu estava reclamando, mas eu achei que não foi nada. Ah, não foi nada, não. Mas olha só, a América criou muito. A América não me destruiu. Ah, isso é... Leozinho, aqui é que você não perdia. Leozinho, esse aí não dá para perder, não. Entrou na maldade ali no goleiro? Na maldade. E aí o pênalti, ó. A bola na mão. Até o Vibratinho vai ver. Olha, ele dá o carrinho, ele corre o risco de pôr a mão na bola. Pênalti, já foi coloca. Já foram marcados pênaltis assim? Não foram não, marcados pênalti, assim. Escandaloso. A ordem é dar para quem? Pro Corinthians, pro Fluminense, pro Botafogo, São Paulo. Agora, aí outro pênalti, ó. Olha como que o jogador do Botafogo vai no corpo do Toscano. Aí fica difícil. Eu não tenho nenhuma reclamação do time dentro de campo. As minhas reclamações continuam sendo só para a desorganização que foi a entrada, principalmente de mulheres e crianças. Agora, dentro de campo, foi um time valente, um time que lutou com as suas limitações, com os seus desfalques. Givanildo e os jogadores estão de parabéns. Com isso, Toledinho, o primeiro turno termina. Termina, o América está bem ainda no G4, mas a gente poderia estar melhor. Eu não engulo aquele empate com Vitória, que foi a furada do Alisson, a fatalidade, e essa derrota de sábado. A gente poderia estar na liderança, isolados, é o que eu quero para o segundo turno. Vamos sacudir a rede, então, da Série A. Aí você acompanha Grêmio 2, Joinville 1. Ô, Leopoldo, eu ontem tô sendo contra... Foi no mesmo horário do jogo do Atlético. Eu ficava pra lá e pra cá. O Joinville fez 1-0, você pirou, né? Não, eu queria gol. Primeiro que o Grêmio passasse o Atlético. Segundo que o Joinville caísse mais, né, Leopoldo? Aí no finalzinho, olha Galhardo. Que golaço do Galhardo. Oh, que Fluminense 2, Figueirense 1. Aí foi uma mão igual a do América, Léo. Né? O juiz deu, quer dizer... Ele dá para uns, não dá para o outro, que gerou esse pênalti. Aí o Fluminense fez com o Cícero, ó, o Ronaldinho Gaúcho, ontem foi a primeira vez que ele jogou com o Fred. Fez nada. E o Cícero fez a diferença. Fez esse gol e deu esse passe para o Fred, ó, que aprendeu no América, proteger, virar e fazer o gol. É, não, ele aprendeu a proteger, fazer o gol foi no Cruzeiro. Palmeiras sai na frente, Jackson 1-0. O Flamengo vai empatar com o Ederson. E virar, né? Com ele também. Ederson vai fazer o 2-1. E aconteceram dois pênaltis pro Flamengo, viu, Léo? O Flamengo vai entrar, a Fernandinha tá me informando aqui, também com a representação na CBF contra a arbitragem. Foi prejudicado contra o Avaí. Daqui a pouco a gente vai ver outras situações também. Bom, mas de toda forma, Dadá, cabeçada para lá e para cá, mais um gol contra do Samir. Ele já fez um, né? Fez outro. E o Dudu, isso que é outra coisa errada no futebol brasileiro, fez um gol importante, mais um pro Palmeiras. Fez essa jogada aí também, que ele faz o pivô pro Alexandre. E tá suspenso, né, tá Léo? Jogando teoricamente, não poderia estar jogando. É verdade. São Paulo, o Sport empata com a Ponte Preta. Diego Souza 1-0, Borges 1-1. E ele foi comemorar com as mãozinhas pra cima, Léo, a barriga toda de fora. Quem? Tá barrigudo demais, se tivesse... Quem? A buchada de bode tá boa lá no Recife. Tá aí, Borges, saudade, Vibrante? Não. Tá bom. São Paulo, perdendo no Morumbi. Para o Goiás, 3-0. Explica isso? Fala, Toledo. Não, eu tenho falado que o Goiás está bem. Falei várias vezes aqui que Goiás e Santos
não mereciam ficar lá atrás. O Goiás tem um futebol bonito. E o Eric, que fez dois gols, o Volcatez queria, mas o Goiás não libera nem o Reza Braga. Agora, né? A zaga mole demais, né? O cara deu tempo pra zaga recuperar e ela ainda fica parada. Mas no Maracanã, Eric, Evandro... é bom demais. No Maracanã, Evandro faz 1-0 para o Coritiba, cai Celso Rotti no vestiário, Jorginho já foi anunciado. Olha o zagueirão. O que o zagueiro fez? Nossa, que entregada. A maré já tá ruim, o cara, em vez de dar um bico pra cima, quer jogar bonito, sem saber, olha lá. Ó, matou. Parecendo o Dadá, ó. Matou e matou. Bom, e agora pra... Dadá de beca. Polêmicas do Brasileirão. Isso aí foi um jogo Cruzeiro e Flamengo. Isso. Tinha que ter dado pênalti. Porque a CBF mandou definir o seguinte: o cara dá o carrinho, ele arrisca a pôr a mão na bola. Então ele tá prevendo esse risco e podendo fazer o pênalti. Errada essa marcação. Esse aí é a favor do Corinthians. Esse foi mais escandaloso, Léo, porque o cara dá uma manchete na bola lá. Nossa senhora. Na frente esse do foi juiz. Esse não tem nem interpretação de regra, não. Isso aí é só ver e marcar. Outro erro. Gravíssimo. Nos três últimos jogos, o Corinthians foi beneficiado. Uma bola que bateu na mão, uma mão que bateu na bola, foi marcado. Por quê? Porque era a favor do Corinthians, né? Coringão, aí, tudo. Esse foi mais... Esse foi mais pênalti que dos outros anteriores que a gente mostrou? Não. Não marca um, esse Léo. Esse foi até menos. Não marca. Esse foi menos. Esse foi menos. Como diz o interior, esse foi menos. Ô, Léo, mas em 2013, 2014, o Cruzeiro foi prejudicado também com arbitragem, mas era prejudicado num gol e fazia dois, porque tinha elenco. Pois é. Favor do Grêmio, contra o Atlético. Mesma coisa que a gente está reclamando do América, mesma coisa, ó. Pênalti. Isso aí foi pênalti. Isso aí foi pior, porque ele levanta os braços. Sim, a não marcação que foi a favor do Grêmio. Aí a reclamação do Flamengo nesse domingo contra o Palmeiras. Pará entra na área. Pênalti, não, claro. Pênalti escandaloso. Você vê que nem encosta na bola, pega só as pernas do Pará. Não, pênalti, claro. Pênalti, claro. Agora, teve esse aí, o que o Guerreiro reclamou, mas eu não achei. Nada. Esse aí, inicialmente, eu achei que tivesse... sabe, Léo? O braço não encosta nele, né? Ah, lá, mas parece que pega. Parece. Não, pega não, ele se... Mas tem uma câmera assim, que eu vi com zoom bem fechado, não pega não. O gol do Avaí, que foi marcado, impedimento, foi anulado contra o Corinthians. Não, mas ele estava adiantado. Né? Não, tava, tinha jogador do Corinthians lá do Corinthians correram depois do lançamento. Essa câmera aí, não dá pra ver. Tinha jogador do Corinthians lá no fundo, ó, na mesma linha dele. Eles correram depois do lançamento. Não, aquele último lá, ó. O impedimento é dado no porque lançamento. Ele entra e os caras estão saindo. Gol listo. Pois é. Gol listo. Por essas e outras, a segundona mineira tem problemas também. Nesse jogo aí, a gente vai mostrar com mais detalhes amanhã. Democrata, Sete Lagoas e Betinense. O Roney deu um cartão amarelo pro André Dias, do Jacaré. E ó. Que isso? Amanhã você não pode perder. Nossa, quase que o cara deu um soco. Gente, por favor.